Mas é tudo louco, velho. Não é nóis. Olha o tamanho da tora. Como você tá se sentindo carregando esse pedaço de pau no meio de vocês? Ó, que atrás ninguém matado. Lá da Flor da Vila até ela, meu. Eu vou mostrar o tamanho dela agora. Isso que é o bicho. Olha lá. Olha. Meu Deus do céu, hein? Rapaz, peraí, deixa eu parar aqui pra trás. Fala a emoção que você tá sentindo com esse pau, Rapaz, né? não tem emoção nenhuma, tá doendo minha perna aqui. O pau no colo. E o pau nas minhas costas, nossa. Tá o pau nas costas do Henrique. Um pau pra nós dois não Tem que ter esse tamanho, meu. não satisfaz. Meu Deus do céu. Ele é firme nessa subida. Vai. Não, Henrique, peraí, tá louco, rapaz? Meu senhor, vai. Ei, dá um pouco, pedaço pra mim aqui pra você não levar tudo bem, não. Dá um pedaço pra mim. Vai vir mais, pode vir mais. Ô, vai ter que trazer. Peraí que eu tô indo atrás filmando, hein? Tô pegando reportagem de... Não, Thiago não desmonta. Uhul! É! Aí, Mauro! Tá bom isso aqui pra você? Trouxemos na moto, hein? Bando de louco. Pode jogar. Aê! Acabou. Rapaz do céu. Vai amortecer minha perna agora. Como é que você vai fazer isso aí agora? Vamos montar aquela outra lá. Nós vamos montar isso não, ele desmonta ela e vai. Agora que monta tudo. Deve ir lá pra sua avó. Ai, meu Deus. É. Formiga aqui. Canelada, tá? Ah! Tô indo. Ó, continue filmando esses montes dele. Tô filmando ele. Ah, você quer dele? Liguei esse celular aqui. Ah, bicicleta de mola. Eu falei, caramba, mola, já arriscou tudo o celular já? Filha da mãe! Madeira com espinho! Cara! Liga aqui, Henrique. Vou apertar. Ei, dá pra... É nóis, mano. aqui no meio, tá ligado? Olha o estado que nós estamos aí. Nós que tá. Ó. É bonito, papai. Agora colocou madeira úmida aqui, mas não. Não, mas a gente vai fazer assim dessa coisa.